please. Desfiar, obrigado, valeu. Boa noite aí, galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Quem fala aqui é o Wilson Santos, canal Wilson da CB300. Tudo maravilha com vocês? São exatamente 9h48 da noite, saindo aqui do aeroporto de Congonhas, indo para casa descansar um pouco, né? Perto do caminho tá quente pra caramba. A noite é uma surpresa. Estamos aqui na Bandeirantes, depois vamos pegar a Imigrantes até sair da Diadema. Foi Diadema, pegamos a Antônio Piranga, um pedacinho só da Antônio Piranga. Depois da Antônio Piranga vamos pegar o corredor ABD ali até a Avenida Piraporinha. Depois da Avenida Piraporinha, casa. Motoqueiro, calma aí, pô. Caminhão é embaçado, mano. Não enxerga direito. Caminhão ainda. Bitrem, mano. Você é doido? Tá esperto, né? Não? Fazer uma besteirinha aí. Cai debaixo de um caminhão desse aí, fodeu.
merda tá feita. Rodovia dos imigrantes. Já a gente sai ali na Antônio Piranga e Diadema, a gente volta. Um abraço. Aqui em Diadema, chegamos aqui no Antônio Piranga, um pouquinho mais para frente é o corredor APD. Mas antes de chegar no corredor APD, a gente vai pegar a Avenida Piraporinha ali. Só sair lá no centro de Piraporinha. Em cima da moto nunca é bom ficar parado, ainda mais no farol. Esperar surpresa, nada. Tacar o barco pra frente. Esse daí vai pra onde, esse meu tio? Pessoal, já estamos aqui na Avenida Piraporinha. Mais aí pra cima já chego na minha residência. Beleza? Forte abraço a todos. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. E fui!